Entre tantos projetos que a saúde vem desenvolvendo, a gente tem esse projeto com a área de nutrição. A gente disponibiliza esses profissionais, né, para a população pratense. E hoje a gente está trabalhando durante esse mês nesse projeto. Na realidade, hoje está na demonstração aqui no posto central dos alimentos que a gente costumeiramente consome e o quanto eles geram, na realidade, de problemas para a nossa saúde. Então é uma demonstração que vocês têm a possibilidade de ver, né, entre as coisas que a gente costuma comer e tomar, né, que são os refrigerantes, os sucos, chocolate, massas instantâneas, enfim, salgadinhos, né, que a gente gosta muito. Então, todos os problemas que isso traz para a nossa saúde, então é um aprendizado para todos. E esse programa, então, a nossa área de nutrição está no posto central durante essa semana e a próxima, e nos próximos meses estará indo para as escolas, na realidade, numa conscientização a todas as crianças, que são o público que mais consome, não que os adultos não façam o consumo desses itens, né? Mas é o público que mais consome e que acaba desenvolvendo doenças, na realidade, em função de como a gente faz a nossa alimentação, de como a gente compõe a nossa alimentação durante o dia. Então, não adianta a escola ter uma alimentação equilibrada, se em casa as crianças acabam consumindo, em casa e na rua, né? As crianças e os adultos, jovens, enfim, acabam consumindo todos os outros produtos que nos trazem problemas para a saúde. Então, este projeto é um projeto do setor de nutrição e a gente está, assim, querendo trazer para a população pratense mais informações. Porque, geralmente, a gente tem uma demanda aqui no posto de saúde de pessoas com dislipidemia, com pressão arterial altíssima, né, com diabetes e bastante obesidade. E muitas vezes as pessoas consomem os produtos e não se dão conta de que tem todo aquele açúcar, todo aquele sódio, que tem bastante gordura, porque eles estão lá nas informações nutricionais. E geralmente essas informações nutricionais a gente não olha. Então a gente trouxe esses alimentos que eles são consumidos no dia a dia para alertar as pessoas sobre as questões de saúde. Porque essas doenças, elas estão na nossa família, elas estão no dia a dia e a gente às vezes acaba, como elas são assintomáticas, a gente acaba negligenciando. Então esse projeto vem mostrar, alertar, na verdade, que a gente deve consumir mais alimentos saudáveis, alimentos in natura, alimentos que a gente planta, alimentos mais orgânicos. Então, junto com o posto de saúde, a gente percebeu que tem alguns alimentos em que as pessoas mais consomem aqui na cidade e são alimentos totalmente industrializados e que têm uma grande quantidade de sal, gordura e açúcar. Então, nós selecionamos alguns alimentos que são mais consumidos. Aí, alguns deles são mais consumidos por adolescentes, mas o caldo de galinha, por exemplo, é um dos alimentos e ele é colocado por quem faz a comida. Então, todas as pessoas que estão na casa vão acabar consumindo aquele alimento. Um tablete do caldo de galinha atinge 100% das recomendações diárias da pessoa. Aqui, a recomendação da Organização Mundial da Saúde é de 4 a 5 gramas de sal. Em um cubinho desses, a pessoa consome já 5 gramas de sal. Algumas pessoas acabam colocando 2, né? Então são 10 gramas de sal em que uma família de 3 a 4 pessoas consome em uma refeição. Agora, falando de uma bebida que todo mundo costuma tomar muito aqui na região, é o refrigerante. Em uma latinha de 350 ml de refrigerante, a gente tem cerca de 37 a 40 gramas de açúcar, dependendo da marca, enfim. Se a pessoa consumir uma latinha, que dá mais ou menos um copo, por dia, no final do mês a pessoa vai ter consumido mais de 1 quilo de açúcar, referente apenas ao refrigerante, ignorando todo o resto da alimentação. E por fim, um alimento em que os adolescentes mais consomem, a gente pegou o exemplo da batata, mas isso leva em consideração todos os salgadinhos industrializados, é a batata frita industrializada. Em um pacote de 96 gramas, a gente tem 37 gramas de gordura. Se a pessoa consumir somente um pacote por semana, no final do mês a pessoa vai ter consumido
148 gramas de gordura. E as pessoas normalmente não usam isso para cozinhar durante o mês, essa quantidade. Para auxiliar na redução de sal das alimentações das pessoas, principalmente porque quem for colocar vai ser a mãe ou o pai quem faz a comida, é esse sal de ervas. Ele envolve de 3 a 4 ervas, né, desidratadas e colocado junto com sal. Então, é a mesma quantidade de sal e de ervas, independente de quais forem. É tudo batido no liquidificador e é deixado em um pote desses, assim, e ele dura até 3 semanas. Então, a pessoa vai estar consumindo metade da quantidade de sal que ela consumiria se fosse colocado só o sal puro. E, junto com isso, então, a gente convida as pessoas para passarem aqui, né, na banquinha, conversar, tirarem dúvidas. A gente tem também algumas demonstrações de outros alimentos também e explicações sobre todas as doenças que esse excesso de consumo pode ocasionar na pessoa. E a gente está convidando a população para que venha olhar. A gente vai estar explicando essa semana, agora hoje, sexta-feira, né? Que amanhã é final de semana, mas aí durante a semana que vem nós vamos estar aqui dando explicações e também falando um pouquinho sobre esses alimentos, qual seria a orientação de consumo, quando pode, faixa etária, né? A gente tem bastante também, eu trabalho com as escolas, a gente tem também bastante obesidade infantil, então alertando os pais, os filhos, as famílias sobre o consumo excessivo desses alimentos. Então venham conversar com a gente, o setor de nutrição está à disposição, a gente presta serviço para a população, esse é o nosso objetivo. Então venham conversar com a gente, tirar dúvidas, estão todos convidados.